dentista, já foi feita por personagens da Disney, já foi feita, enfim, gente, de muitas maneiras diferentes. Então é o momento de vocês utilizarem a criatividade de vocês. E aí vocês vão me mandar, ok? Bem simplesinho, vocês podem fazer da maneira que vocês quiserem. Só pensa com carinho, faz um lugar bonitinho, com uma roupinha legal, e aí vocês me mandam essa atividade, tá? Uma coisa importante, vocês não podem ficar lendo. Vocês precisam decorar. E aí a pessoa grava o vídeo pra vocês, decoradinho, tudo bonitinho, e me manda, que é uma atividade muito importante que a gente sempre faz em sala de aula, tá bom?